E aí, ó. Rodaria aqui batida de oliveira no lote, nós tá caminhando a dimensão aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí, ó. Tá vendo aqui, ó? Só quer saber de porro de palma. Hoje é 27 hoje, de fevereiro de 2023, ó. Olha o Dari Batista de Oliveira aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo aqui? Setor Beira Rio. Próximo ao Jardim América aqui, ó. Fundo do Jardim América que nós estamos aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha aí, Ney, aí, ó. Estamos acabando já, ó. Olha só ao redor da casa aqui, ó. Tá vendo? Ó. Olha aí, ó. Olha aí, galera. Olha o Dari aqui, capinando mais rei. Olha o Dari. Olha aí, ó. Pessoal, olha aí, ó. Guilhermino mexendo ali com os treinos na construção, né, Guilhermino, aí, ó. Ainda falta na frente lá ainda, né, ó, tá vendo lá, né, ó. Eu daria aí, ó, tá vendo aí, ó. Daqui a pouco nós terminamos, daqui a pouco. Às 5 horas nós terminamos isso aqui, às 4 horas, 4 e meia, por aí tá pronto. Olha aí, ó. Às 5 horas nós terminamos. É, terminei. Falou, Ney. Fala, fala, fala pro Ney, meu corrido. Olha aí, Ney, ó. Olha o batido de oliveira aí, ó. Olha aí, ó, tá vendo aí, galera, ó. Olha aí, meu seguidor do Kawaii, aí, ó, o vídeo aí, meu, ó. Eu tô achando é bom, pessoal, do TikTok me seguindo aí, tá vendo? Instagram me seguindo, Kawaii, YouTube, tá tudo me seguindo aqui, ó. Beleza, galera? Face também, Facebook. Aqui é o Dari Batista Oliveira, Jardim Querido, ó. Aí, ó, galera. Falou, galera.